Deus nos acuda. Últimos capítulos. A notícia de que Eugênia não morreu cai como uma bomba na família Bismarck. Eugênia está viva. A minha mãe? E eles estão dispostos a desvendar esse mistério. Eu quero ver realmente o que está acontecendo. Deus nos acuda nesta quinta, depois do vídeo show em Vale a Pena Ver de Novo.